Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, então a gente está numa fase de multiplicação, né? Então hoje eu vim trazer para vocês a multiplicação desse produto aqui, tá? Esse produto aqui, ele é da Aroma Sense, da fragrância Romance, né? No caso é Romã Rosa, com óleos essenciais. Gente, ele é muito cheiroso, ele é muito bom. E a diluição dele, eu tava pesquisando, né, vendo a formulação e o modo de usar, de diluir, ele é 100 ml para 3 litros de água, né? Só que eu vou multiplicar ele para 10 litros, tá? Aí você vai poder usar ele como se estivesse usando esse aqui mesmo, tá? A mesma coisa, a mesma diluição. Você pode, se quiser, pode botar até 200 ml desse produto para 3 litros de água, tá? Então, eu vou repor a composição dele, tá? Aqui. E vou usar um detergente. Eu tô usando esse aqui rosinha porque eu não tenho vermelho, tá? Pode ser o neutro também, o transparente. Vou colocar bicarbonato para potencializar ele. 5 colheres de bicarbonato. E vou botar uns 50 ml de amônia, tá? Ou pode ser água oxigenada. Volume 20, 30 e 40, tá? Pode ser também. Então aqui eu já vou fazer a diluição do bicarbonato. Coloquei as 5 colheres, que é colher de sopa, tá, gente? Um, dois, três, quatro, colher de cheia, tá? E 5. Eu ia usar barrilha leve, o carbonato de sódio, mas minha barrilha tá pouquinho, eu tô querendo economizar na minha barrilha, que até eu comprar outro. E bicarbonato tem bastante. Então, eu vou mexer isso aqui pra dissolver bem. Ó, você vai mexendo bem, tá? Mexe bem até você ver que já dissolveu todo o bicarbonato, tá? Olha, já se dissolveu. Você vê que aqui tá transparente, ó. Ó, ficou transparente, não tem nada no fundinho. Então, é porque já se dissolveu todinho o bicarbonato, tá? Olha aí. O bicarbonato, além de ser também bactericida, também é muito bom, tá, gente? Se quiser colocar um pouquinho de álcool aqui, pode botar uns 200 ml de álcool, tá? Não tem problema, não. Aqui eu já vou dissolver a amônia. Dissolver não, colocar a amônia aí, né? Pegar aqui um copinho, medidor. E vou colocar 50 ml dessa amônia. Amônia líquida, você acha em qualquer farmácia. Se você não tiver amônia líquida, tiver só o sal amoníaco, o que você pode fazer? Você pode estar colocando uma colher de sopa rasinha, bem rasinha mesmo. De preferência até colher de chá, gente, que o sal amoníaco ele é muito forte. Então, eu não quero que fique um cheiro do sal amoníaco aqui, nem da amônia, né? É só pra ajudar a conservar, repor os ingredientes que nós estamos, que tem aqui nesse produto, né? Que a gente vai multiplicar. Ó, mexe bem. E ajudar também a tirar gordura, né? Remover as gorduras da onde você for estar utilizando. Porque a amônia líquida e o sal amoníaco tem um alto poder de limpeza, né? A gente sabe disso. É bactericida também, germicida. Então, tudo aqui. E além de ser conservante também, tá, gente? Agora aqui, gente, eu vou colocar o nosso produto. Ele é vermelhinho, ó. Se quiser pôr corante, você pode pôr. Olha que diluição, olha que cor linda, gente. Olha. Depois de colocar o detergente, o cheiro dele é maravilhoso. E também a amônia que eu coloquei aqui vai conservar o cheiro dele, tá? Vai permanecer o aroma desse produto aqui. Não vai. O cheiro dele não vai sumir, tá? Não se preocupe. Ah, Maria, eu não tenho álcool. Se eu quiser colocar álcool, 200 ml de álcool, pode. Mas eu não tenho álcool, eu tenho vinagre de álcool. Pode pôr também, tá? É opcional. A mesma quantidade. Ou 200 ml de álcool. Só não pode ser o etanol, tá, gente? Álcool doméstico. Gente, o cheiro dele é magnífico. E agora vamos colocar o detergente. Só tirar aqui a tampinha. Com a faquinha eu sempre levanto aqui pra cima.
E sai. Agora eu vou colocar o detergente, mexendo devagar para não fazer muita espuma, tá? A cor vai mudar, lógico. O detergente que ele é rosa, não é vermelho, mas vou botar um pouquinho de corante aqui, tá? Corante alimentício. Eu tenho umzinho ali em gel, que é vermelho Natal. Ele é um vermelho bem escuro. Eu vou colocar ele aqui. Vou pegar um pouco de água aqui. Aí você pode usar essa multiplicação aqui do mesmo jeito, tá? O mesmo modo de usar que vem na embalagem do desse produto que utilizamos, tá? Desse veja aqui. Não se preocupe, ah, vai ficar fraco. Não, a gente tá repondo tudo que vem nele, tá? Estamos levando para 10 litros. Você pode botar tranquilo assim um 200 ml, né, para 3 litros de água. E limpar a sua casa, tá? Passar o pó na cara, ficar bem cheirosinho. O perfume dele não vai evaporar, não se preocupe. Vai manter por conta da amônia que colocamos aqui. Pronto, agora eu vou pegar um corantezinho aqui. Esse aqui é um corante vermelho Natal. Ele é um corante bem escuro, tá? Vou pingar umas gotinhas aqui. Vamos ver se vai ficar vermelhinho. Olha que cor linda, gente. Voltou a cor do produto, viu? E não vai manchar o seu chão, nada disso não. Nem pano, nada disso, tá? Vou botar até mais um pouquinho. Eu quero ele bem vermelhinho. Ó, gente, o perfume tá exalando aqui dentro. Pronto, chega. Já coloquei o suficiente. Já tá bem vermelho já, ó. Agora ele tá realmente da mesma cor do produto do mercado. Que nós usamos pra multiplicar aqui. Gente, o cheiro tá bem forte, tá? O perfume dele tá bem forte. Não tá fraco, não. Ó, você mexe bem, né? Uns 2 minutinhos, você vai mexendo bem. Sem agitar muito rápido, não fazer muita espuma, tá? Olha o que cano beijo faz em casa, vendo? Com um detergente, pode ser a marca que você tiver. Pode ser SP, pode ser o Minuano, pode ser outras marcas aí, qualquer um. Tá? Porque é só mesmo para repor a espuma, né? O lauril que vem no produto. E nós estamos levando para 10 litros, então tem que repor, né? Eu vou levar um pouco para casa, passar um paninho na cara, deixar a casa cheirosinha, banheiro cheirosinho. Você pode botar no borrifador também e sair borrifando pelos cantos da casa também, no banheiro. Né, nos tapetes, nas cortinas, que vai ficar tudo cheiroso. Ó, eu gosto muito de borrifar em cima do meu sofá, nas almofadas, essas coisas cheirosas assim eu gosto. Prontinho, já mexi bem, agora eu vou ali engarrafar e já volto. Bom, pessoal, ó, tá aqui, ó, nos rendeu. Aqui, na verdade, rendeu 10 litros e mais essezinho aqui, né, de 500 ml, ó. Da mesma vasilha, ó. E a cor tá a mesma, tá? Olha aí que lindo, perfeito. Rendeu 10 litros e meio. Como sempre, sempre rende um pouquinho, né? Gente, a fragrância tá bem forte. O cheiro tá muito forte mesmo, muito cheiroso, tá? Essa espuminha que ela vai evaporando, ó, ela some. Então tá aí, gente. Ficou maravilhosa a multiplicação. Dá pra você utilizar do mesmo jeito como tivesse comprado de mercado, tá? Espero que tenham gostado. Se gostou, dê seu joinha, compartilhe, se inscreva no canal que ainda não foi inscrito. E qualquer dúvida, deixe no comentário, tá bom? Um beijão no coração de todos vocês, tá? Fique com Deus e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe todos nós, tá? Beijo, tchau, tchau.